Boa noite a todos. Estamos aqui com mais uma oração da meia-noite. E em Cristo Jesus, vou abençoar a sua vida com mais uma mensagem e uma oração de fé, abençoando sua vida, a sua casa, a sua família, em Cristo Jesus. E olha só, nessa noite, Salmo 40 para você, para que você venha se acalmar, para que você venha esperar em Cristo Jesus a sua vez. Sua vez vai chegar, mas para isso acontecer, você precisa esperar, descansar em Cristo Jesus e tendo toda a certeza e convicção, Ele não falha. Ele nunca falhou, jamais Ele vai falhar. E quem espera em Cristo, jamais irá se frustrar, se decepcionar, porque quem espera em Cristo Jesus sempre será mais que vencedor. Amém, povo de Deus? Então, abra aí sua Bíblia, né, no livro dos Salmos, Salmo 40, e prepare também o seu copo com água, que daqui a pouquinho vou estar abençoando esta água que vai dar você a saúde física e espiritual em Cristo Jesus. Então, vamos para a leitura, livro dos Salmos, Salmo 40, primeiro versículo, diz assim: Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim, e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos, e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão, e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem, que põe no Senhor a sua confiança, e que não respeita os soberbos, nem os que se desviam para a mentira. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Destacando agora no primeiro momento, o primeiro versículo. Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para ouvir o meu clamor. Esperei, o salmista está dizendo, esperei com paciência. Vamos lá. A gente está precisando de algo, aí a gente começa a orar. E às vezes cansa porque você está ali orando, você está pedindo e não vê nada acontecer. E até pior, você pedindo para melhorar as coisas e as coisas piorando. E agora, a minha oração está tendo que um efeito contrário? No lugar de melhorar, piorou? O que está acontecendo? O que eu lhe digo é, tenha calma. Aquele que está ouvindo as suas orações, ele não falha. Ele é justo, ele é poderoso. Mas você tem que entender que o tempo não é meu, não é seu, o tempo é dele. Agora, uma coisa, eu tenho toda certeza e convicção. Se você esperar, se você continuar firme, você não vai se decepcionar. Porque, como disse o salmista, esperei com paciência. Então, espere com paciência pelo Senhor Jesus. Você não vai se decepcionar. O que você deseja, o que você precisa, Ele tem todo o poder para fazer. E se você continuar firme, eu digo com toda a convicção, Ele vai fazer. É só você continuar firme. E olha só, e muitas vezes, né, vem essa demora toda, muitas vezes até a situação se agrava, mas não se preocupe, Ele está trabalhando. E muitas vezes demora, muitas vezes a situação se agrava. Por quê? Ele está ali fazendo um rebuliço, Ele está ali permitindo tudo isso, porque algo maior, algo melhor vai acontecer. Algo maior, algo melhor vai chegar. E até de repente a situação se agrava para você orar com mais intensidade, para você orar com mais força, para você fazer votos com Ele. Vamos lá. Eu lembro agora de Ana.
Lá no primeiro livro do profeta Samuel, no capítulo 1, Ana vivia amargurada de alma e de espírito, sofrendo, porque ela não podia ter filho. E isso trazia grande sofrimento, porque naquela região, principalmente naquela época, as mulheres eram, sim, humilhadas, rejeitadas por não poder ter filho. E ela sofria muito por isso, por não dar um filho ao seu esposo, Eucana. E Eucana tem outra esposa, Penina, que sempre, anualmente, ela sempre estava ali, dando à luz, dando filhos a Eucana. E Penina humilhava Ana constantemente. E Ana ia ao templo, orava, buscava, mas nada da mudança acontecer, nada de Deus abençoar o seu ventre. Mas aí o Senhor estava vendo tudo e permitiu aquele tempo todo de sofrimento. Mas o que foi necessário? Ana ter uma ousadia, Ana ter uma atitude de fé. E o que fez ela? Fez um voto. Se o Senhor me abençoar com o filho, se o Senhor abençoar o meu ventre, esse filho eu vou entregar ele ao sacerdote no templo e ele vai viver para o Senhor. Então, após Ana fazer esse voto, o Senhor abençoou. Ana cumpriu o voto dela. E Ana depois teve sim outros filhos, porque no cântico de Ana ela disse, até a estéril teve 7 filhos. O Senhor abençoou. Mas aí vamos lá. Ana vinha orando, vinha buscando. Não foi fácil para ela, mas ela esperou. E nessa espera, ela foi levada a fazer o quê? Um voto com Deus. Então, de repente, você vem nessa espera toda para você fazer um voto. De repente, você até hoje não se firmou na igreja. Você até hoje não se entregou de fato, de verdade. É um pé na igreja, é um pé no mundo. Não tem realmente o compromisso de servir ao Senhor. Aí vamos lá. Será que Ele está permitindo esse tempo todo de espera em algo que você vem pedindo? Você já parou para pensar? De repente, assim como ele quis um filho de Ana, ele pode estar o quê? Querendo você. Para Ele, para servir a Ele de fato e verdade. Então você pode sim nessa noite, Senhor, me abençoe, me faça um milagre, porque a partir de hoje eu vou te servir, eu vou entregar a minha vida a Ti, Senhor, eu vou me afastar disso, daquilo outro. Agora entenda, pense bem direitinho no voto que você for fazer. Porque do momento que você fizer um voto, cumpra, porque se você não cumprir, o Senhor vai cobrar. Então, o Senhor de repente está permitindo esse tempo todo de espera para você fazer votos e para você também orar com mais força, com mais vigor, tendo atitude de fé para que aconteça algo maior, algo melhor. Como por exemplo, de repente você, esposa, você mãe, vem orando. E você vem orando, pedindo ao Senhor Jesus, Senhor, liberta o meu marido, liberta o meu filho dos vícios. Mas você só está pedindo para Ele libertar ele dos vícios. Você não pede para Ele, para Jesus levar ele para a igreja, para ele se converter, para ele se entregar ao Senhor Jesus, servir ao Senhor Jesus, fazer a obra, ser um instrumento de Jesus. Você só está pedindo para Jesus libertar ele do vício. Aí não importa se vai ser em casa, na igreja ou em outro lugar. Então a sua oração tem que ser assim, Senhor Jesus, eu quero que o Senhor leve meu esposo, meu filho para a igreja e ele se converta, ele venha te servir, ele venha fazer a tua obra, venha anunciar o teu nome, o teu reino, o teu evangelho. Então de repente você vem pedindo, seu esposo só piora, seu filho só piora, porque o Senhor Jesus quer mais, o Senhor Jesus precisa de homens para fazer a obra. E você mãe, você esposa, você vó, tia,
Ore com esse propósito. Eu quero o meu filho, o meu esposo na igreja. O meu sobrinho, o meu pai. Eu quero ele na igreja, eu quero ele convertido. Porque se ele... Tudo bem, ele deixa de beber, deixa de fumar, deixa de usar droga, mas se ele ficar em casa, se ele não for batizado, se ele não for à igreja e se entregar ao Senhor Jesus, em questão de tempo, ele vai voltar para os vícios ou até continuar em outras práticas e a vida dele ir de água abaixo. Então, é necessário esperar. E essa espera, de repente, é o Senhor que quer algo a mais que você faça. Então, esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Paciência. Continua orando. E ora com um propósito. O Senhor vai ouvir o seu clamor e vai tirar não só você da lama, do fundo do poço, mas tirar os seus. Então, essa é a mensagem de consciência para você, nessa oração da meia-noite que vamos fazer agora. Feche os seus olhos, mas abra o seu coração. Senhor Jesus, eu te peço, Senhor, abençoa teu povo. Que o teu poder, o teu espírito venha acalmar a mente e o coração deles. E eles esperem com paciência. E nesse tempo de espera, eles orem. Eles façam votos, eles se entreguem a Ti, Senhor, de fato e de verdade, se rendam a Ti, Senhor. Então é isso que eu te peço, ilumina a mente e o coração deles e que a mensagem faça eles agora fazer essa oração. Aqueles que lutam por alguém, pela libertação de alguém, que essas pessoas passem a orar, pedindo que essas pessoas que elas apresentam a Ti vá para a igreja, se convertam. E tenha o desejo de desprendimento de fazer a tua obra, de anunciar o teu nome, o teu reino, o teu evangelho. Que não vivam mais para si, mas vivam para ti, Senhor Jesus. E essa pessoa que agora nessa oração está fazendo um voto, não sei qual voto, mas se de repente foi esse voto de te servir por toda a vida dela, recebe ela, Senhor. E ajuda ela a continuar firme, a manter firme o seu voto, a sua promessa. Então, meu Senhor Jesus, recebe este povo e que sejam eles iluminados e abençoados, que a tua graça e o teu poder estejam na vida deles e que eles tenham a paz, a confiança que o Senhor pode agora fazer um milagre, mas se não for agora, pode ser amanhã, ou depois de amanhã, ou depois de amanhã, mas que eles continuem firmes na confiança, na esperança em ti, porque quem espera em ti, Senhor, jamais irá se decepcionar, jamais irá se frustrar, porque o salmista esperou. E o Senhor tirou ele de um charco horrível de lodo, o Senhor tirou ele da lama e colocou ele em um lugar alto com um novo cântico, com um testemunho em sua boca, com a mudança e transformação que o Senhor fez, porque aqueles que esperam, sempre alcançam em ti. Aqueles que esperam em ti serão curados, libertos, serão salvos e tirados da lama e colocados em um lugar alto com um novo cântico, um cântico de vitória, um testemunho forte, glorificando o Deus vivo e glorificando o teu nome, Senhor. Abençoa o teu povo, teus filhos e filhas, e creio que o teu poder está na vida deles, dando a eles a paz através da mensagem e dessa oração. Assim o abençoo. Cada um deles, abençoa esta água, meu Pai, que agora é o teu poder para dar saúde física e espiritual. E repreendo toda a ação do diabo que vem com pensamentos e sentimentos negativos, tentando fazer esse povo desistir. Todo mal está repreendido em o nome do Senhor Jesus e que sejam eles tomados pelo espírito de fé, esperança e amor em Cristo Jesus. Todos digam amém. Tome a água. Que é o poder de Cristo. Graças ao Senhor Jesus, Ele te abençoe e te ilumine. Lembre-se, espera no Senhor sem desistir, na certeza que Ele não falha. Seja cristocêntrico. Até a próxima, em Cristo Jesus.